Fala aí, galera. Beleza, quem fala é o Vitor Liz, ainda mais um vídeo de Fortnite. E como vocês podem ver aqui no cronômetro, daqui 6 minutos vai rolar o evento. Então, se você gosta de Fortnite e quer ver mais no canal, deixa o like, se inscreva e ativa o sininho, que assim eu sei que você quer receber todas as notificações. Ah, e me siga no Twitter. O Twitter vai estar lá na descrição. Eu vou pôr, esse vídeo vai sair primeiro pro pessoal do Twitter e depois pro YouTube. Vai lá. É só ir no link da descrição ou pesquisar @VitorLuiz2 no Twitter que você me acha. É que eu tô vendo que os vídeos não estão ficando com. Não tá enviando notificação pro meu inscrito. Porque se não tem. Porque se tem vídeo com nenhuma visualização. Se tem vídeo com nenhuma visualização, quer dizer que ninguém tá se. Quer dizer que ninguém recebeu notificação. Então eu acho que é. Então acho que é válido. Postar no Twitter, porque vai que alguém não viu. Aí, e não recebeu notificação do YouTube. Aí vai. Mas tá bom, vamos lá. Eu tô aqui com o Daniel, meu primo, o que vocês devem conhecer ele dos vídeos do Call of Duty. Se você não conhece ele, vai ver o vídeo de Call of Duty que ele aparece direto. Também. Vamos lá. Pelo menos em três vídeos que ele aparece. Mas é só ver esses três vídeos que você daí conhece um pouco mais. Eu acho que ele. Vocês vão estar ouvindo a voz dele porque ele tá na party. Então, acho que quando é party privada, eu acho que não ouve o som. Só eu posso ouvir. Tomou banho? Tomei. Ontem, né? Ontem. Hoje não. Mas eu vou tomar banho depois que gravar esse vídeo aqui. Tá bom. Vai rolar o evento, hein? Vai rolar. Calma aí. É que tem muita construção na frente. Não tô vendo. Mas acho que vai rolar daqui a pouco. Tem muita construção na frente do cronômetro. 3 minutos, 3 minutos, 2. Vai rolar, velho. Quero muito ver. Eu tô Se vendo. vocês querem ver, acompanhem o vídeo até o final, hein? Meu poço. É meu poço. Meu poço. Ó. Oh, que isso? Eu só quero ver o evento em paz, pô. Ninguém tem a noção de privacidade, não? Acho que eles não estão nem aí pra gente. Ah, por favor, não dá Vitória Royale de novo não, né? Só falta. Um minuto. Um minuto. Eita. Morri. E a nossa, nossa, nossa. O pica-pau.
Eu tô sem água nenhuma. Aê! 57, 56, 54, 53, 52, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 30, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Feliz Ano Novo! Ai, ai. Vai! Vamos lá! E que vai rolar? Tá abrindo o portal. Uma coisa tá acontecendo. Ficou tudo branco. Uou! Eu tô subindo. Que tá subindo? Tá girando. Eu tô girando. Que coisa mais doida. Não, que tem no portal! Eu tô descendo. Mano, que é isso? Uou! Que é isso? Virou um logo do Assassin's Creed. Sabe aquela tela de carregamento do Assassin's Creed? É muito parecido, mano. Ah! Qual arma que você quer que volte pro Fortnite, Gabriel? Escolhe. Metralhadora de tambor. É a Thompson? Tá bom. Peraí, deixa eu ver as outras. Tormenta X4. Lâmina do Infinito. Eu acho que é o Jump Pad. Picante. Quicante. Desempuxadora. Ou o secador de cabelo. Mas todo mundo quer a Thompson. Eu tô vendo que a maioria quer a Thompson. Todo mundo dando picaretada na Thompson. Espancando. É o secador de cabelo, eu gostava dele, mas eu só usava depois e quando eu não tinha nenhuma arma. No começo do Fortnite, que quando eu comecei a jogar Fortnite, essa arma só saía. E essa arma vinha direto no meu baú, vinha direto no baú. Tipo, eu não aguentava mais. Mas era uma arma legal quando você não tinha nenhuma arma. Eu sempre pegava ela quando não tinha nenhuma. Que ela era muito comum pra mim. Sério, todo baú que eu abria saía. Tá rachando! Mano, todo mundo vai pra Thompson, velho. Ninguém quer saber das outras armas, só a Thompson. É, só que eu acho que a Thompson vai ganhar. Olha isso. Eu vou pela maioria. Se a maioria tá aqui na Thompson, eu vou pela maioria. Vamos lá! Olha! Aê! Aê, mano! E agora? E agora? Voltamos! E agora? Tá bom, voltamos para a partida. Um vulcão! Um vulcão! O vulcão vai estar em erupção, galera!
Caramba! É muito. Mano, galera, se vocês pudessem ver minha cara nesse momento, meu rosto nesse momento, vocês iam ver que eu tô muito impressionado, mano. Olha isso! Isso é real, gente! Não é montagem no YouTube! Isso tá acontecendo mesmo! Vocês nem tem programa de edição. É, eu nem sei mexer com o programa de edição. Que é isso? Pra mim isso aí é coisa da modernidade. Não sei mexer com essa coisa. Mas mano do céu, olha isso. Vai acontecer. Caramba! Olha o tanto de lava que tá subindo. Eita! E agora? Será que ele vai destruir as torres tortas? Ou será que ele vai só encher de lava? Vamos ver. Vai, destrói as torres tortas. Faça as torres tortas queimar no fogo do inferno. Vai. É. Tempestade. É. Todo evento ele é destruído. Ele é destruído todas as seasons. Aquela torre da Torre de Tortas é sempre destruída todas as temporadas. Ele fez arroz, só que deu meio errado. O arroz queimou. É que ele nunca fez arroz, mano. Deixa ele. Vai ser um elevador. Caramba. Vai! Nossa, mano! Olha eu dando mortal! Uou! Tô dando mortal! Dando mortal! Eu sou um fantasma que dá mortal! Uou, mano! Uou, velho. Nossa. Deixa eu ver como que tá as torres tortas, mano. Que eu não vi até agora. Já coloquei o um marcador só pra. Vamos lá. Vamos ver como que tá. Maluco! A via do varejo? É. Nossa. Mentira. Pega um pouquinho de coca pra mim. Nossa, galera. Esse vídeo merece ou não merece seu like? Sério. Merece. Merece sua inscrição também. Vamos lá. Caramba, mano. Lembrando, temos vídeos toda sexta, sábado, domingo e feriados. Dia de semana eu não posso, tenho que estar estudando. Mas vamos lá! Uma coisa que o Vitor
sempre esquece. É que eu, de é falar. Que eu tenho que estar estudando dia de semana por motivos que eu não posso falar, porque me dá muita vergonha. Mas basicamente eu tive uma briguinha com o pai, que eu não quero falar no vídeo porque não é necessário. É. Mas tá bom. Vai começar, mano. E uma coisa que eu vi. Uau! É, que eu tô falando. Nossa, olha como tá as torres tortas, véi. Olha isso, as torres tortas. Mano, abriu uma cratera. Uou! Uou, velho! Não era isso que vocês queriam, fã! Pronto! Pronto! As torres tortas queimando o fogo do inferno! Não era isso que vocês queriam? Pronto! Não era isso que vocês queriam? A Epic Games falou basicamente os fãs da Epic Games. Por favor, destrói as torres tortas! Ai, ai! Vocês querem as torres tortas destruídas? Então beleza! Vamos mandar o vulcão colocar uma cratera lá! E uma coisa vai que... virar a nova cratera empoeirada! Já imaginou? E uma coisa que o Victor esquece de pedir! Compartilhar o vídeo com todos seus amigos! Verdade! Compartilhar o vídeo! É verdade! Mas eu não preciso avisar isso! É que não precisa avisar pra compartilhar o vídeo, pois meus vídeos ainda não são monetizados. Mentira que vai ser o Knuckles nesse filme. Pô, já estragaram o Sonic, vai estragar o Knuckles também, pô. Não, eles só pegaram os sprites do Sonic e pintaram de vermelho. Pra fazer um Ganda. Parece um Ganda. Mano, velho. Esse filme do Sonic vai flopar nos cinemas. Eu sei que vai. Vai flopar pra caramba, velho. Ele vai fazer o filme do Mario ficar de joelhos. Vai tirar o título do filme do Mario. Eu sei. Eu sei que vão refazer o Sonic, mas... Que bom que eu espero que mude pra melhor, porque tem a possibilidade de mudar pra pior. Dragon Ball Super. Tem como sim. Ouvi. Sempre olha. Tem como ficar pior. Dragon Ball Super. Dragon Ball Super. Ah, já sei. De Super Tuntuber Z. Garoto, eu vou te esmagar, seu velho. Mano. Enquanto isso, ai, ai. Em algum lugar do universo. Mas quem são vocês? Mano, olha esse vulcão. Olha esse vulcão, velho. E não é só um vulcão. Vocês viram que as torres tortas também tá com uma cratera. Agora deixa eu ver como que tá a via do varejo. É uma cratera torta! Isso pega muito mal! Que
PK e usarem um golpe super... Sério, eu não tenho maturidade pra falar isso. Eu penso besteira. Ficaram presos em um loop temporal de comentários. Super Esquadrão de Salve! Porém, a energia que os prendia estava prestes a se dissipar. Uma nova batalha surgia no horizonte. Mano, vocês não que a Epic Games deve estar falando assim: não me pedem mais nada, por favor. Já fiz tudo que vocês queriam. Não era isso que vocês queriam? Então pronto. Não era isso que vocês mais queriam? Ei, não fala dos nossos fãs, não. Rip, nós tínhamos que acabar o que eles começaram. Nós não somos mais os mesmos de antes. Não mesmo. Nós treinamos. Haha, um inseto treinado continua sendo um inseto. Rip, pronto? Tô falando das torres históricas. Verdadeiro Mordecai 456. Ele gerinho Rip. A cratera foi destruída também. Vocês para uma revanche. Já tem um time em mente. Tu vai levar porrada de toda a árvore genealógica do Goku. Observe a audácia do animal. Eles acham que podem nos deter. Mas eu acho que desde a Season 4 eles fazem essa brincadeira com a gente. Vocês são patéticos, isso sim. E vocês são fake. Nós conhecemos os verdadeiros Supremos. Bem que a gente podia chamar eles. É, entendi. O Mordecai, o Supremo, diretamente do futuro. Ultra Play 2, Rigney, também do futuro. Confiança, Rip, nós somos os Supremos. Seria insignificante. Foi pura sorte. Volta pra ele, Mordecai. Sempre puxou pro cara dele. Vocês entrarão em uma nova dimensão. O quê? A dimensão da dor. O que que você... Você deve ser o Rip mais irritante que eu já conheço. Não, esse é o Rip do universo J341. Cara, não perde. Cara. Tô vendo, não bota pilha não. É tarde demais pra você. Este mundo será nosso. Jamais, com Goku ninguém me segura. Vai, Mordecai. Mordecai, Mordecai. Ué, o que que você... O que que você... Para de pimentar. Cala a boca. Vietos, pelo menos a gente concorda em alguma coisa. Sim, sim. Sim, eu sou Mordecai. Eu... Nossa, então é assim que eu sou. Cai dentro, sua desculpa medíocre de vilão mal feito. Fique parado, maldito. Vai, Goku! Ué, eu disse, eu sou droga. Que mentira, isso jamais aconteceria. Coloca aí na tela como deveria ter sido, editor. Não coloca, não! Só não posso... Ah, que desaforo! Mano. Ei, ô! Parou com essa depressão aí! Depressão é essa luta, Morder Inferior. Eu não me rendo tão fácil. Morderoso, da onde vem esse poder? Vai, Mordecai! Eu acredito em você! Mordecai, seu inseto, não me decepcione! Ô, louco, a relação de vocês é boa, né? Nós, Mordecai Supremos, não temos tempo para sentimentalismo. Não é sentimentalismo não, bro, é broderagem. É isso aí. Vou te mandar de volta. Broderagem. Depre. Não é deprê, é só mais adulta. É o seu fim. Maldito! Não, mas não pode ser. Mordecai, você conseguiu. Na tua cara. Rip, me ajude. Eu falhei na missão. Tudo bem, eu sempre soube. Soube o quê? Que você era um Mordecai. É referência ao Rip. Rip, não! Toma daqui, inseto! Rip, para! É. Rip, você tá me assustando. Inacreditável. Será que a maldade do Rip negativo não conhece limites? A eliminação inesperada de Black Mordecai deixa todos em choque. O que será que... Não quero nem saber. Pode parar aí. Você dispensou teu amigo como se ele não fosse nada. É, tá errado isso aí. Essa amizade de vocês é quase comovente. Esse vilão, coisão. Eu vou te mostrar o que é o Rip de verdade. Vamos ver como é que tu sai contra o time dos rochês espaciais. Um Rigby de elite nunca será derrotado por um Rigby classe baixa como você. Tenho um orgulho sardinha a meu favor. Ô, Rigby, a gente tá do lado... Tá bom, galera. É fogo contra fogo, cara. É maldade contra maldade. Eu acho que é isso pro vídeo de hoje. Eu espero que tenham gostado. Esse vídeo realmente merece seu like.
Se você não deixou ainda, deixe. Então, eu fui. Tchau.